nasce esse mesmo. Yo, tem que não ajudar na vida a você, frère. Yo, marca acompanhamento. Eu já porra, e vou ler! Eu vou ler! Eu vou mudar de iPhone, me desculpe. iPhone X! De novo, sabe agora? Sabe o que? E uma aplicação subir. Uma aplicação só, o que você vai fazer daí? E tipo, onde é? Ah, moxa! Eu tenho aqui, Mas eu já preciso, mas eu preciso que deixe um futuro. Me deu uma aplicação. Mete fã na puxa bom tempo, dizia que sua coisa veio vir fome. Merci d'aller.